Oi, gente, tudo bem? Eu espero que sim. Bom, gente, hoje eu resolvi fazer uma trollagem com a minha mãe e com meus pais, com a minha mãe, né? Então, eu fiz essas cartinhas aqui, que é um B. Fiz essas cartinhas aqui por quê, Maria? Por quê? Porque, gente, eu vou fazer uma trollagem mega legal com a minha mãe. Mas vocês não devem estar entendendo nada, mas com quem você vai trollar ela, gente? Vem comigo, ó. Vou tentar esconder essas cartinhas aqui, porque ela sempre vem no meu quarto e dá uma conferida, então. Só vou mostrar o que eu achei hoje quando eu tava arrumando, né? E a sala. Eu sempre dou uma arrumadinha. Então, vou deixar aqui. Gente, isso daqui que eu achei. A roupa do Buggy. Eu não sei porque eu vim aqui, né, dar uma arrumadinha aqui na sala, achei ali e mudei lugar pra cá. E com isso eu vou trollar minha mãe, ó. Eu vou fingir ser um bug para trollar ela, ó. Então, bora lá. E eu tenho também que falar pra minha mãe que eu vou pra casa da minha amiga comer pizza. Porque senão ela não vai... deixar nela sair com o que meu irmão vai me levar. Olha, vou esconder aqui, porque ela sempre dá uma olhadinha. Pronto, esconde. Agora eu vou falar alto. Ai, minha amiga, tá. Eu vou ir aí com você comer pizza. Só vou falar pra minha mãe, ok? Você vai? Na casa da minha amiga Manu comer pizza. Ela me... Você quer que eu te leve lá? Não, meu irmão Gustavo, ele vai levar. Tem certeza? Aham, absoluta. Ah, então tá bom. Eu já me arrumei, ó. Tchau, mãe. Então tchau, Maria. Qualquer coisa você me avisa, tá bom? Tá. Tchau. Tchau. Vou ir lá. Ai, então. Eu vou fazer igual você me ensinou, tá? Não faça bagunça, não mexa nas coisas, tá bom? Tá. Obedeça. Sim. Vamos. Tchau. Dá uma olhadinha aqui no quarto da Maria. Gente, eu não acredito. Eu fui por lá e passei pra cá. E agora eu vou começar minha trollagem. Vou pegar aqui, né? Ó, peguei. Aqui a máscara, eu vou vestir. Agora que minha mãe não vem no meu quarto. Ela só sempre dá uma confidinha e depois não volta. Então. Gente, meu Deus. Será que ela vai estranhar que eu não tenho a roupa do. A bota do bug, não? Só tenho que botar de chinelo no meu. Tomara que ela nem por boca da roupa. Aqui do bug. E eu tô com medo porque o meu quarto faz eco e eu tô com medo dela vir aqui. Dar uma conferida e me pegar me vestindo em bug. Nem minha trollagem vai dar certo, eu vou ficar de castigo. E daí eu tô tentando ser mais silenciosa possível. Meu Deus, cadê? Essa roupa é muito grande, gente, eu achei. Já consegui. Eu já vou enfiar meu cabelo aqui dentro. Só pra não ter risco. E vou pegar aqui na máscara. Meu Deus, tô pisando tudo na roupa. É muito largo. Tomara que ela não perceba o meu pé, né? Meu chinelinho. Meu chinelinho é mó top. Que... pronto. Agora, bora começar a trollar. Vamos achar o primeiro papel. Esse daqui. Vamos lá. Ai. Eu levei uma portada no rosto, mas aqui. Gente, ela não tá aqui. Deixa eu ver um lugar bem escuro. Vou esperar ela chegar porque eu vou jogar um pouquinho a máscara porque tava abafada.
machadinho aqui. Isso aí que eu comi. Comi aqui, ó. Devo cair, tá? Gente, eu queria que sair do meu esconderijo. Já saiu daqui. Não, vou fazer a dica. Acho que ela não vai entender nada, né? Agora ela, acho que ela tá muito, gente. Meu Deus, gente. Acho que ela tá vindo. Não tá aqui. Olha. Vou olhar no computador aqui. Não, mas tá aqui. Eu tô você. Ai, ai, ai. Ai, que é esse papel? Ai, baixa. Acho, gente. Ai, nossa. O jogo começou? Procure as letras com meu nome pela casa. O jogo começou. Rosa Maria não tá aqui, gente. Será que é o jogo do bug que começou de novo? Acho que ela saiu. Ai, gente, eu não vou dar bola. Ah, que isso? Eu vou ficar de boa. Isso aqui é só uma brincadeira. Que linda. Não vou dar confiança. Eu vou ficar no computador. Bem de boa. Vou lá na cozinha. Que ela tá zoa. Acredito, que estranho. Ai, mas eu vou fazer de novo pra ela. Vai acreditar. Vou assim, já que ela foi pra cozinha, vou enfiar no lugar essas dicas. Vou colocar ali na esteira dela e ainda vou me esconder pra dar um sustão. Vou ali na cozinha e vou enfiar a dica aqui. E agora vamos esconder aqui debaixo da mesa. Ui! A minha máscara, meu Deus! Ali ela. Vou colocar minha máscara aqui, pera. Meu mano. Gente, ela tá ali. Será que não era? Ali? Não era o bug mesmo. Pronto, sei lá. Mas a Maria sai, então. Vem pra casa dos outros pra dar manhã. Mas ela tá doida. Gente, olha, gente. Ela vai ser ali. É esse papel aí. Acho. Ai, eu não acredito. Só falta ser o Bug. E o jogo começou sem a Maria. Mas como é que o jogo começa sem a Maria? Ai, ai, ai. Eu sozinha pra jogar esse jogo. Gente, eu não acredito. Uma letra G. BG. BG? De bug? Mas sei lá, pessoal. Mas será que tá acontecendo eu sozinha? Eu joguei esse jogo. Meu Deus do céu. Letra G, pessoal. O que será que quer dizer isso? Será que é mais um jogo do bug? Eu não tô. Ela acreditou. E eu vou assustar ela de novo. Nossa, ah, é você! Não. Eu tô aqui fora. Como vocês podem ver, o bug tá lá dentro. Eu vou mostrar pra vocês onde que tá o bug, pessoal. O pessoal, o bug tá dando tchau. Vai embora, bug. Vai embora. Vai embora. Eu me escondi aqui, ó. Tô escondida aqui, ó. Eu vou filmar vocês. Ai, os cachorros tão brincando. Ele vai pôr mais uma pista. Olha os bichos. Estão tudo assustados. Ele vai pôr mais uma pista. É, mas olha o chinelo. E aquela calça cor-de-rosa, pessoal. Olha a jubiscreia aqui, o gatinho. Gente, eu tô achando que esse bug é a Maria. A Maria que me trollou, pessoal. Mas eu não acredito nisso. Veja só.
Por isso que ele tá tão pequenininho. Ah, é você, né, Maria? Você me trollou pra me dar um susto, né? Muito bonito, né? Você esqueceu uma dica? Ai, não acredito que você fez isso comigo, Maria. Não. Você não sabe que é muito feio fazer isso comigo? É porque você vive me trollando e hoje eu resolvi revidar. Sabe onde que eu tinha me escondido pra jogar a dica? Onde não. Que eu me escondi? Muito bonito, né? Me trollar desse jeito, né? Fazer o jogo do bug. Quase me matou do coração. Que bonito. Mãe, eu enganei você. Mãe, eu enganei você. Mãe, foi muito legal te trollar. Ai, eu não achei nada dessa brincadeira. Eu amei. Ah, desliga, tá chacoalhando muito. É, mãe. Foi bem legal te trollar. Tá aqui a doidinha assim. Para. Meu Deus, cara, eu tenho que ligar o flash. Gente, corre. O bug, eu não tô enxergando nada. Cadê minha mãe? Eu corri muito. A gente até se perdeu. Eu acho que ela foi pra outra direção. Meu Deus. Eu não sabia que o bug ia ficar tão brabo por eu tentar virar ele. Então, gente, espero que tenham gostado. Quem gostou tem que dar like. Se inscrever no canal. Até a próxima, pessoal. Tchau.